nome é Bruno, eu venho falar aqui pela Max Frame Jeans, tá? Hoje eu vim aqui falar pra vocês a respeito das nossas flare. Tem bastante modelinhos lindos. Primeiramente eu vou falar dessa daqui, que é uma que tá vendendo demais, que é a flare Pochard, que ela tem esse cinto na frente, tá? Então a gente tem várias cores dela. A gente tem ela na escura, tem na clara, tem ela maciada e solada, que seria um tom mais claro. Tem essa outra aqui também, que vem com esse detalhe na perna, tá? Muitas pessoas perguntam pra gente, Bruna, ou pras outras vendedoras, se esse cinto é fixo na peça. Não, ele não é fixo. Se o cliente quiser estar tirando, usando a flare sem o cinto, pode retirar, que ele não é na peça, é costurado na peça. Joia? Então tá, então essas daqui são as calças crochê. Depois a gente tem mais modelinhos, ó. Essa daqui ela vem com esses 4 botões, tem um bolsinho aqui na frente. Elas são bem, bastante detalhes, ó. Essa daqui tem essa costura na barra embaixo. Olha que linda. Elas vestem do 36 ao 44. Aqui a gente tem modelinho de 38, de 40. Aí depende da peça, tá? Olha que linda. Essa daqui tem um friso de cima e embaixo. É uma lavagem americana, que ela fica bem desbotada em alguns lugares. Então ela fica muito bonita, tá? Então deixa eu mostrar aqui, ó. Tem essa clara com puído. Olha que lindo. Depois a gente tem mais escura também. Essa daqui, ela é uma, ó, essa é uma preta. Preta no brilho. E essa daqui já é uma preta no black, mas no jeans, entendeu? As duas são jeans, mas uma é brilho e a outra é jeans black. São maravilhosas. Essa daqui, olha que linda, com a costura caramelo, ela dá muita ênfase na costura dela. Olha que linda. Aí esses modelinhos que eu tô mostrando é só flare, tá? Aí depois eu vou fazer outro vídeo mostrando as nossas skins. Olha essa que linda, gente. O bolso, sem o bolso atrás, só o desenho. Aí essa tem uma pinça na frente também, ó. Essas aqui são, elas são bem fortes no azul. Aí ela tem 3 linhas diferenciando elas, tá? Essas fotos estão todas disponíveis no WhatsApp com as vendedoras. Aí pra poder ver o nosso telefone, é só entrar em alguma das nossas páginas no Facebook ou no Instagram. Lá tem os telefones de todas as nossas vendedoras. Que hoje tem eu, a Aline, a Tainara e a Kayane, tá? Então, são os 4 vendedores aqui por Minas, né? Que seria por venda online. E aí depois em São Paulo a gente tem a Rosa, que fica na loja do Brás, tá? E aqui tem mais duas, olha. Aí muda tecido, botão, a costura, a etiqueta. Então tem bastante variedade, tá? Aí essas são as flare. Então elas vestem do 36 ao 44. O valor dela, eu tenho elas de R$38, que é a grande maioria, e outras de 40. Aí elas têm disponível na loja em São Paulo, na rua Henrique Dias, 67 no Brás. E aqui em Poços de Caldas a gente fica na rua Assis Figueiredo, 1301. Em cima da loja tá cada um do jeans, não tem erro, tá? Aí é só chegar lá embaixo e falar pras meninas que vocês querem vir na loja de atacado, tá bom? E o mínimo de peça, pra Poços de Caldas, tanto pra envio quanto pra venda na loja aqui na Assis Figueiredo, 1301, são 10 peças, tá? Pode estar pegando sortida entre calça, shorts, bermuda, masculino, feminino, não tem problema. E em São Paulo, na rua Henrique Dias, 67, no Brás, o mínimo de peças são 3, tá? 3 pecinhas. E pra envio também 10 peças, tá joia? E uma novidade, mais uma novidade pra Max Frame. Agora daqui uns 10, 15 dias a gente vai estar abrindo uma outra loja no Brás, que fica na rua Conselheiro Belisário, 306. Ela cruza com a rua Maria Marculino, né? Maria Marculino. As meninas aqui estão me ajudando porque eu não decorei ainda, não. Então vai ficar na rua Conselheiro Belisário, 306, tá? E é uma rua que cruza Maria Marculino, tá? Mas não tem erro, é super perto ali do miolo mesmo. E a gente vai estar divulgando melhor quando chegar mais perto. Os envios da Max Frame, a gente envia por Sedex, PAC, tá? Transportadora, ônibus saindo de São Paulo. Então é só entrar em contato com as meninas pelo WhatsApp, que elas vão estar passando as fotos certinho, faz o pedido e a gente envia por esses meios, tá? E agora eu vou
a gente vai estar encerrando esse vídeo e a gente vai estar fazendo, o próximo vídeo será das peças skin.